chat en bas. Oh, déjà business. Mundela linga. Omoni mundela. Eh, ce qui a tali ka boya. Mais je suis sambali mbali. Sozinho. Mundela linga, tá mundela o mona. Totala nan. E tu mo ambo. Emi. Tu vai me fiu. Ale. Ninguém disse. Não, mas eu também estou tão passado. Mas eu também estou tão aceba. É por lá do Avaí Avaí. Mas Avaí Avaí. Ana Chan. Ana Chan. A Jimmy. Do mais do. De mais. Mandira pasaka